Bom pessoal, mais um vídeo de palpite aí, ok? Mais um vídeo aí de palpitão. Bom, no dia 9 de maio aí de 2021, pelo campeonato italiano aí, pela série A China, pela série A aí, bom, teremos aí Juventus e Mila, ok? Bom, tem tudo aí para ser um jogaço, né? Bom, a Juventus jogando em casa aí, o Mila jogando fora, o Mila caiu de posição, e eu vou postar 3 a 1 para o Juventus, ok? Acredita aí que a Juventus vai vencer esse jogo, a Juventus tem sim um time muito, mas muito superior ao time do Milan, por mais que seja aí um dos clássicos aí da Itália, um dos maiores clássicos da Itália, então 3x1 Juventus, ok?